E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa AK-47 Rebelde. Para participar é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag Rebelde, o seu trade link do lado. Essa AK vale R$133. Boa sorte a todos. Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. E salve! Salve, baseado, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje vim aqui abrir simplesmente todas as caixas da história do CSGO dentro da Valve. E se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Eu já comprei aqui todas as caixas e todas as chaves, e além de abrir essas caixas aqui dentro do CSGO, eu vou abrir também as caixas da Valve dentro do CSGO.net. Pra quem não sabe, tem as caixas da Valve no CSGO.net. Eu tô com $700 e 700 bonus points pra fazer alguma loucura aqui também. E se você quiser abrir caixas aqui no CSGO.net, o link do site tá na descrição. Aí você clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza meu cupom promocional, que é Saullo, S-A-U-L-L-O. Você vai ganhar 35% de bônus no seu depósito, além de participar dos sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de junho é de simplesmente uma baioneta Gama Doppler no valor de R$3.500. Aí depois que você colocar o cupom Saullo aqui, você clica em adicionar fundos à conta, caso você queira depositar por cartão de crédito, skins ou Bitcoin. Caso você queira depositar por boleto bancário, você vem em Vixe ou 2AP e seleciona o boleto ou o método de depósito que você quiser, utiliza o cupom Saullo e coloca o valor que você quer depositar. Aí, Saullo, me interessei por esse negócio aí do sorteio de R$3.500, como é que faz? Então, é só você utilizar o cupom Saullo no CSGO.net, e o cupom Saullo é ilimitado o número de utilizações, então tem como você utilizar quantas vezes você quiser. E quanto mais vezes você utilizar o cupom Saullo, maior é a sua chance de ganhar o sorteio. Aí você bate uma print de que utilizou o cupom e manda no formulário que tá na descrição. É muito fácil. E além do sorteio da baioneta Gama Doppler, todos os meses tem sorteios. E todos os meses são facas ou luvas sensacionais. E uma vez que você utilizar o cupom Saullo, você já tá participando de todos os sorteios da história. Então vamos lá, rapaziada. Basicamente, o que eu vou fazer? Eu vou abrir uma caixa aqui no CSGO, dentro do CSGO, e vou achar a mesma caixa aqui no CSGO.net, e aí a gente vai alternando de site pro jogo. Primeira caixa que eu vou abrir é da caixa da Operação Libertação, fechou? Vamos achar aqui a Operação Libertação no CSGO.net, e tá aqui, essa daqui é a caixa P90, é exatamente essa caixa. Então bora, primeiro na Valve, depois no CSGO.net. Tá gravando, então tá tudo certo. Bora ali. Na Valve veio uma SSG Abismo. Tá, ok, bonitinha pelo menos. E vamos ver aqui no CSGO.net o que, que vai vir de bom pra nós. Tomara que venha uma Butterfly, imagina, mano. Ah, passou três no meio de duas Butterflies. Ah, meu Deus, veio uma MP7. E a próxima é a Caixa Espectral. Ela pode vir a K-Patrocínios, USP Neonor, então dá-lhe. Pra cima, papito, vem faquinha. Ah, veio uma Desert Eagle, Chama Corroída. E agora no CSGO.net, a mesma caixinha. Tomara que venha, sei lá, uma Cabula de Esporte, já tá bom. Inec 10 Last Dive, porra, é essa? Não deu ponto também, não. Próxima caixa é da Ofensiva de Fim de Ano. Vamos que vamos, ela pode vir M4 Asimov já. Ai, meu Deus do céu, eu gosto de M4 Asimov. Por favor, por favor. Vai, temos uma chance aqui no CSGO.net. Mano, como aqui eu tô com mais saldo? Vou abrir 10 de uma vez, tá ligado? Porque, pô, vai sobrar muito dinheiro depois. Vem, M4 Asimov, por favor. Eu quero muito, é por isso que eu tô abrindo 10. Ai, não vê a M4, mas vê a The Kraken. Tá, ok, ok. A próxima é a Caixa Spectral 2. Pode vir a AK Imperatriz. Tomara que dê bom, mano. Veio uma XM1014. Já aqui no CSGO.net, vamos ver. Vem, Imperatriz.
Passa! Nossa, do lado de duas entradas. Pô, tô com azar hoje, isso é a verdade. Shadow Case, bora. Caixa Sombria. Ai, veio uma 12, nada a ver. Bora. Dale que dole. Tomara que venha uma Shadow Dagger's Fade. Cima, baixinho. Também não deu bom, não. É, mas deu melhor que na volta. Caixa do Revolver. Vamos que vamos, então, né? Teco-teco, mano. Vamos abrir agora a Revolver Case. Pode vir M9 Crimson Web. Muito boa. Ah! Não. E a próxima? Caixa da Operação Fogo Selvagem. Pode vir a Bowie. Caixa Wildfire. Pode vir a Bowie e Doppler, né, mano? A do... Ah, não. Ah, mano, eu não tô dando sorte nem na Valve, nem no CSGO.net hoje. Wildfire, vai no modo rápido mesmo. Viu? Caixa da Operação Vanguarda. Ela pode vir AK Rebelde das Trevas. E eu não quero nem ver, mano, o que vai vir, porque eu sei já, ó. Não vou nem ver o que vem, porque eu sei que deu ruim, ó. Fica vendo. Veio uma 5-7. Não, veio uma Teco-Teco, pior. Pior do que eu imaginava. Ai, meu Deus. Operação Vanguarda Daily. Agora vem a 5-7. Operação Fênix Alp Asimov Black Scope vai vir pro Saulão agora, fica vendo. Passou a AUG. Ah, UMP. Vamos abrir agora a Operação Fênix aqui no CSGO.net. Como tem a Alp Asimov que eu quero bastante, vou abrir 10 também. Dali. Vem Asimov, por favor. É, não, veio uma USP Guardian, a melhor coisinha que veio. Ai, desgrama. E deu profit, isso que é o pior, porque as caixas no CSGO.net são mais baratas do que na Valve. Próxima caixinha aqui na Valve, caixa do Caçador. Pode vir a Huntsman Knife. Ah, claro, né, que vai vir uma Galil. Claro. Vamos achar essa caixa aqui no CSGO.net. Então bora abrir a Huntsman aqui no CSGO.net. Como é uma caixa assim? É, tem a Vulcan, né? Vou abrir 10 no modo rápido mesmo, daily. E deu profit de novo. O legal é que, tipo, não vem skin boa, mas dá profit. Por mim, tudo bem. Caixa de luva agora, Glove Case. Bora. Vai vir a luva, vai vir. Mano, se vier a luva, eu pulo do rio agora, tô falando. Não vê a luva. Glove Case, achei. Dali, vamos abrir 10 vezes ela também. Dane-se. Daily, ó, veio a SSG Dragonfire. Ela é muito boa. 18 dólares. Elas por elas. Agora a caixa Gama 2 aqui na Valve. Ai, meu Deus do céu. Eu neguei. Tá, vamos fazer. Vamos abrir 4 caixas aqui na Valve e depois a gente vai o resto. Gama 2. A Gama 1. Gama 2 e Gama 1. A gente abre já o resto do ano. Vou fazer um negócio rapidinho, né? Gama 2, Gama 1. Agora Falcon. Gama 2, Gama 1 e Falcon. Ai, por favor, Falcon. Me dá uma faca. Não, também. Gama 2, Gama 1, Falcon, Chroma 2. AK Porte de Elite, é boa. Stat Track, ok, boa. E a Chroma 3. Então é a Gama 1, Gama 2. Esqueci a outra. Falcon, Chroma 2 e Chroma 3, não é isso? Acho que é, ó. É Gama 2, Gama 1, Falcon, Chroma 2 e Chroma 3. Perfeito, tenho tudo aqui na ponta da língua. Chroma 2, Chroma 3, Falcon, Gama 1 e Gama 2. Vão abrir essas caixas aqui no CSGO.net. 10 vezes a Chroma 2, daily. Veio a Piloto Neon, boa. 11 dólares, gastamos 9, profit. Chroma 3, 14 dólares. Opa, profit. 26. Mano, CSGO.net profit é muito mais absurdo. É Falcon, 9,70. 14, profit de novo.
Lá na Valve é só preju. Gama 1, 14. 11, prejuízo, né? Não é sempre que ganha também. E gama 2, 14. 12, tá ok. Agora vamos na Chroma 1. Dali, Chroma 1. Não quero nem ver, mano. Por favor, faquinha, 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 faquinha. Beretas duplas. Caixa do aperto. A caixa do aperto é muito boa, eu gosto muito dela. Tem uma USP rosa nela que é muito linda. Ah, claro que vai vir a Bison. Mano, eu não é possível. Caixa do horizonte. A caixa do horizonte é muito bom também. Tem AK-47 piloto nenhum. Ai, meu Deus, por favor. Ah, MP9, tá vendo? Mano, não vem nada. Danger Zone, Danger Zone é boa. Danger Zone é boa. Ó! Oh! Prisma. A prisma quer me dar uma... Ai, meu Deus! É faca. Não, por favor, é faca. Não é faca, mas é uma Teres, veterana de guerra. Float 0,94. Tá de track. Tá ok, tá dentro da meta. Próxima é a CS20. Vou abrir ela. Então abre ela pra nós. Vai vir a faca. Vai vir a... Bom, pera, CSGONET agora. Ah, tem números? Calma aí, tem. Pera aí, Chroma 2. Então é a Chroma 1, aperto, horizonte. Tá, deixa eu já selecionar aqui. Bora abrir aqui no CSGO.net as caixas que a gente acabou de abrir. 9,70 gastamos e veio 14 dólares. Tá vendo como que aqui na Valve, tipo, aqui no CSGO.net dá um pouco melhor? Clutch Case, 10 vezes 18. Ganhamos. Ganhamos uma faca! Sabe o que eu vou fazer agora? Por quê? Maquiar você. Não vai. Maquiar eu? É. Senhor da Glória, amanhã. Hoje não, amanhã maqueia. Veio faca, mano! Caramba! Passar o dia maquiado, né? Não, de noite. Nossa, veio a faquinha. Nem acredito que veio a faca. Tá vendo? No CSGO.net ganha a faca. Vamos lá, Horizon Case, 10. Perdemos 10 dólares, mais ou menos. Danger Zone, play. É, tá ok, lucramos. Prisma, play. E a CS20, 18. 20, lucramos. Mano, eu vou solicitar essa faca pra mim, mano. Porque eu quero ver, né? Vai que ela vem Blue Gem. Se ela vier Blue Gem, nossa, estouro. Ganhamos uma faca na caixa do aperto, mano. Ai, boa demais. Ocorreu um erro. Ah, não ocorreu não. Não ocorreu erro não. Não, não faz isso comigo não. Tô tentando solicitar essa Huntsman aqui, mas tá dando um erro. Eu não acredito. Mas daqui a pouco a gente tenta. Eu não vou vender ela, não. Deixa aqui que depois, no pior dos piores do caso, nós tenta fazer um aprimoramento com ela e dá bom. Agora vamos aqui para a caixa da teia fragmentada, mano. Essa caixa tá subindo muito o valor dela. Ela tá, eu acho que R$8 no mercado da Steam. Ah, claro que não deu bom. Óbvio que não deu bom. Chave. Ah, agora são as caixas Esports 2013 e 2014. Vamos começar pela azulzinha. Essa K é boa, mano. Veio Minimal Wear azul laminado. Ela não é ruim, não. Eu acho que pelo menos paga a caixa, tá ligado? R$30. Foi bom. Não foi excelente, mas foi bom. Agora a Sports 2014. Ah, do lado da... E por último, a Sports 2013, que pode vir a Red Laminate. E a Alp Boom, que é muito boa. Veio uma M4A4 Zebra Stat Trek Minimal Wear. Quanto será que vale? R$30 também, tá bom. Acho que foi bom. Ah, deu bom. Deu bom a faca. Ela chegou, já vamos pegar ela pra nós, tá maluco? Veio pouco usada, vale R$911, segundo o site aqui. Veio até com uma quantidadezinha legal de azul. Não veio, nossa, lotado de azul, mas veio com uma quantidadezinha legal. E vamos abrir as caixas aqui no CSGO.net, que eu tô vendo que é o esquema, mano. Que lá na Valve a gente só tá se ferrando. É essa
Ih, não tem a caixa vermelhinha aqui. Que desgrama. E a teia fragmentada. Vamos abrir 10 dessa. Blade. 7, a gente gastou 12. Um pouquinho de preju. 14. Blade. 12. Perdemos 2 dólares. E a Shadow Rab. Play. 15, a gente gastou 18. Perdemos um pouquinho também. Agora a gente vai abrir as 4 caixas pretas que tem aqui no CSGO. Que é a Bravo, a caixa de armas 3 do CSGO, a caixa de armas 2 do CSGO e a caixa de arma do CSGO. Vamos começar aqui por essa, que pode vir AK-47, aquecimento de aço, que pode vir Blue Gem. Pai, se vier uma Blue Gem, nossa senhora, não tá nem ligado. Ó, não veio Blue Gem, mas veio essa USP, que, né... Veio testado em campo e deve valer o quê? Seus 30 reais. Essa caixa me custou nada, 113 reais. Pô, é, valeu a pena essa USP sim. Só que essa caixa é carinha. Essa caixa é cara. Essa caixa me custou 120 reais, então acabou que não valeu a pena. Agora a caixa de armas 2 do CSGO. Dale! Deu ruim. Nossa, veio com float muito bom, mano. Float 0,005. Vamos ver quanto que ela vale. Ela vale 8 reais, mas se bobear que ela tá com um dos melhores floats do mundo. Agora, caixa de armas 3 do CSGO. Foi. Vem faquinha. Vem faquinha. Nossa. E por último, mas não menos importante, caixa... Nossa, essa daqui é o estouro, mano. Essa caixa aqui é o estouro, pode vir AK-47 Fire Serpent, mano. 3, 2, 1, foi! Vem Fire Serpent! Ah, vamos abrir as caixas pretas aqui no CSGO.net. A única que não tem é a CSGO Weapon Case 1. As outras 3 tem. Então vamos lá, vamos abrir 10 da Weapon Case 2 Daily. Gastamos 17 dólares, é, perdemos 20 dólares aqui. 10 da CSGO Weapon Case 3 7 dólares, perdemos mais um pouquinho aqui. 10 da Bravo, a Bravo eu quero até com animação, mano. Porque pode vir a Fire Serpent e é ela que nós quer, mano. Deu ruim. A Zirka vale quanto? 31 dólares, a gente gastou 43. Perdemos mais um pouquinho. Tá, vamos terminar então agora. Só tem mais 2 caixas pra gente abrir. É a Prisma 2. Ah, meu Deus. Veio uma Alp. E por último, a caixa Hydra. Boa, boa. O Stat Track Field Tested, Field Tested. Mas é Stat Track, mano. Quanto que ela vale? Se viesse Factory New, bagulho... 320 reais. Na última caixa deu bom demais. Deu bom demais, 320 reais. Muito boa, mano. Muito boa mesmo. E a gente tem que abrir aqui. É a Prisma 2. Vai 10 no modo rápido mesmo, Daily. Hydra. Blade. Também não deu bom, não. Manos, eu vou fazer um bônus pra vocês aqui. Eu tô com 3.600 reais aqui na Valve. Eu vou abrir uma cápsula de adesivos que custa 1.133 reais. Que pode vir o adesivo da Vox Eminor. Holográfico, que é o melhor. Eu não sei falar o nome. Eu acho que é Vox Eminor. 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 Sei lá. Sei lá como é que fala. E também vou abrir mais uma Bravo, mano. Bora. Dale. Vamos abrir uma Bravo e uma Weapon Case. A Weapon Case que pode vir a AK Blue Gem. E a Bravo que pode vir a Fire Serpent. Bora, rapaziada. Vamos começar pela Weapon Case que pode vir a Blue Gem. Nossa, se vier Blue Gem, mano. Bora. Por favor. Nossa, passou a AK. Ó, veio uma Desert Eagle Hypnotic Factor New. Esse pack deu bom, mano. Quanto que vale? São mais de 100 e poucos reais, boa. 200 reais, profit, profit. Profitamos. Agora vamos na caixa de armas da Operação Bravo. Ai, meu Deus.
Vem Fire Serpent, por favor, por favor. Eu tô nervoso. Fire Serpent. Ah, do Alberetas, mano. E por último, todo mundo torcendo pra vir esse Vox, galera. Esse Vox vale simplesmente R$2.600. R$2.600. Se vier o Titan brilhante, quanto que vale? Titan brilhante vale R$2.000. Boa também, tá ligado? Mas todo mundo torcendo pra vir o Vox, que é o mais caro. Foi. Não é ruim, eu acho. Quanto que vale? Eu acho que não é ruim. É ruim sim, R$815. Perdemos uma grana. E sobrou uma chave aqui, mano. Isso significa que a gente vai ter que abrir mais uma Bravo. Fazer o quê, né? Será que é a Fire Serpent, mano? Será que é o sinal da Fire Serpent? Vem, Fire Serpent. Bem minimal, Weirman, né? Quanto que vale? Tá, tamo com $300 aqui ainda. Dá pra gente vender tudo que tem aqui. Vai voltar pra gente aqui uns... Ó, atualizar. É, 600 e poucos dólares. O que a gente vai fazer aqui, mano? Eu já tenho até o que, que eu vou fazer. Operations. Vou abrir 10 operations. Dá ali. $187. Mais 10. Dá ali. Opa, o que que veio aqui? Ah, 177 mais 4. Então, 55. Aí a gente vem, mano. Vem no contrato aqui. Coloca as últimas 5. 66. Ruim, né? Fazer o quê? Depois a gente coloca 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, fica vendo. 187. É tudo estratégia. Boa, boa. A gente vem aqui e coloca mais 10. Mais 10 não, mais 9. Deu bom pra caramba! Deu bom pra caramba esse contrato. Caralho, cadê contrato? $167 a gente transformou em 240. Deu muito bom. Pera aí que eu não vou fazer o último contrato que eu queria, não. Cadê? A gente vem e faz esse contrato aqui de 167. E uma boa e Case Hardened. A gente vem aqui, $624. A gente pega, abre essa caixa aqui, ó, de faca. 5, 4, 3, 3 vezes. Eu já sei que vai vir uma Butterfly Marble Fade pra eu pegar pra mim e sair feliz. Veio uma M9 Marble Fade, mano, que é muito top. $600. Boa, demais. Então, mano, eu vou pegar pra mim essa boa, essa M9 Marble Fade. Com certeza vou pegar pra mim essa M9 Marble Fade. E vou tentar pegar uma skin pra vocês, mano. Pera aí, eu vou tentar pegar uma skin pra vocês aqui. De, sei lá, uns... Pode ser uma AK Aquamarine ou uma AK Rebelde. Eu acho que a AK Rebelde é mais legal. 66% de chance. Deu bom. Vou pegar pra mim, então, daqui, o que eu vou pegar pra mim? A M9 Marble Fade e a... AK Rebelde pra vocês. O resto eu vou dar ali, tá ligado? Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4. Vou fazer um contrato com $21. Veio uma skin de 8. Aí eu venho, mano, e dá-lhe. Tá ligado? Dá-lhe. $700 no contrato. Deu ruim. Aí a gente vem, mano, coloca esse estileto. Porque aqui nós é hardcore, vocês estão ligados, né? Mas pega esse estileto, mano, e transforma esse estileto em uma carambite. A gente transforma um estileto de 200 em uma carambite de 400. Safe do safe, papito. É isso, mano. É isso. E dá pra transformar essa carambite. Eita prila. Dá pra transformar essa carambite em uma Fire Serpent. Que é a que eu tô querendo, mano. Vai. Tá, vamos ver se chegou alguma coisa aqui pra nós. Senão eu choro já logo agora. 4 novas notificações de troca. Chegou a M9 Marble Fade, ela vale $750. Quantos reais? R$3.700. Vamos ver como é que ela tá aqui dentro do jogo. Float 0.03, muito linda essa M9. Já vou logo o quê? Aceitar pra mim, né, papito? Não sou bobo nem nada.
Tá aqui, tá no inventário já. E vamos esperar chegar a AK de vocês, a Rebelde. Chegou a AK-47 de vocês também. Ela veio field tested, tá aqui, 0.30. Ela vale, deixa eu ver quantos reais exatamente. Ela vale R$133. E para participar do sorteio dessa AK-47 Rebelde, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag Rebelde e o seu trade link do lado. Vamos dar uma olhada nessas duas skins lá dentro do jogo. Duas não, né? Três skins. Porque veio também a faca do caçador que a gente ganhou na caixa lá no CSGO.net. E a gente também tem que dar uma olhada na Desert Eagle nova que veio e na 5-7, que só foram as melhores skins que a gente ganhou até agora. Primeiramente, aqui do lado TR, aqui está a faca do caçador que ganhamos lá no CSGO.net. Ela veio bonita e tal, mas nada de especial, tô pensando inclusive em sortear ela pra vocês. Aqui está a AK-47 do sorteio do vídeo de hoje pra vocês, eu achei ela no mínimo muito bonita. E aqui está a Desert Eagle que conseguimos ganhar aqui na Valve, ela é bem bonita também. Já aqui do lado CT temos a faquinha M9 Marble Fade, super linda, que ganhamos lá no CSGO.net. Deixa aí nos comentários o que vocês acham dessa faca, eu acho simplesmente espetacular. Temos também a 5-7 Stat Trek que ganhamos aqui na Valve, muito bonita também. Então rapaziada, esse foi o vídeo, se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal, eu vendo nessa. Um beijão do solo pra todos vocês e fui, tamo junto, mens!